É isso aí, rapaziada. Começando mais um react. Hoje, Libertadores. Tá tensão no ar, hein, rapaziada? Tensão no ar. Tô com ele aqui, Pepe. Ele que já trabalhou muito com o Golfinho, né? No Sea World. Pepe, Palmeiras e Golfinho Futebol Clube. Quanto que vai ser esse resultado? Cara, o time, né? Todo mundo falou que é um time mais fraco. Mas é, cara, Libertadores é sempre um jogo difícil, né? E o Palmeiras vem com alguns desfalques importantes. Bastante. Vem com um time, né, meio diferente, cara. Mas eu espero que o Palmeiras faça um jogo interessante, um jogo bom. E vença, cara. Por mais que eu acho que o time tá bem desequilibrado, né, dos jogadores, eu acho que o time do Palmeiras vai fazer um bom jogo. Palpitezinho. Qual que você tinha falado, palpite? 2-0, eu falei na live lá. Quem pegar lá vai ver que eu falei 2-0. Eu não lembro, pra variar. Você falou 1-0. 1-0? Então tá bom, 1-0 então. E olha quem tá aqui, Menorzinho. Quanto vai ser, Menorzinho? Cara, eu acho que vai ser 3-0 hoje. É um jogo difícil, 17 desfalques. Não é fácil, por mais que o time dos caras é um time fraco, mas é Libertadores, a gente não pode esquecer disso. Mas não aceito menos que 3 gols hoje, mano. É isso aí, quero ver, hein, rapaz. Valeu. A escalação do Rinhaca do Dioso e vem com ele. Alan Pepe pela ponta direita. Ele que tá sempre ligeiro com o arqueiro dele. Já pela ponta esquerda, vem ele, Renan Pepe, que tá sempre puto com o time do Palmeiras. Já pelo meio, ele, Batata. Essa é a escalação do Rinhaca do Dioso. Estica, estica, Paulinho! Estica, porra! Consegue colocar aí, ó? Autoriza! Bora! Vamos, rapaziada! Pelo caralho! Raça, perdeu! Dominou, prendeu, ficou de costas. Toca lá! Um pouquinho mais de rapidez com o Mike. Na entrada da área, Zé! Puta que pariu! Boa, Zé! Vai, PK, porra, velho! Dali, tem um coroso e tem um horroroso, que é o Ramires. Ramires! Seu bola! Boa bola! Toca a bola de boa bola, Ramires. Cara! É isso, velho! Ramires! Abertura pela esquerda! Caralho, Ramires! Boa, boa! Que bola! Que bolão! Ai! Nossa, bola. Nossa senhora! Bolão! Boa! Boa, boa, boa. Rui! Gabriel Menino dominou! Chuta! Gol! Golaço, Gabriel, do cara, Gabriel. Nossa, boa, Gabriel. Manda um convite pra puta que pariu, pô. Ali a jogada transada pra dentro da área. Chuta pro gol. Ei! Caralho. Ei! Não, tem que ver o VAR. Chama o VAR, pô. Você sumou, mano. Caralho, vai ficar perdendo essa porra, vai ser um mano. Não, não, pode ver, VAR, pode ver. Pode ver, sem VAR. VAR. Daí o Uruguaio. No caralho. Vamos ver. Daí o Uruguaio. Vai, Rony. Qualidade, Rony. Qualidade. Vamos, Rony. Vai, Rony. Paradinha. Puta que pariu. Gol! Caralho. Bateu muito, porra. Rony múltiplo, porra. Porra, caralho. Vamos, Verdão. Porra. Vamos, caralho. Vamos, porra. Caralho. Bateu bem, né? Bateu bem demais, mano. Você é louco. Meu Deus do céu, o Ramires ia fazer gol contra, velho. Aí no Delfim, a bola perigosa. O Ramires ia fazer gol contra, mano. Não voltou. Você viu, Arthur? Se não tivesse zagueiro, ele tocou pro zagueiro. Não, que tocou pro zagueiro? Você é louco? Em cima da linha, caralho. Porra, mano, velho. Já são três defesas. Você vai ficar falando, ô pau no cu do caralho? Fuder, porra. Normal, velho. O time dos caras vão ter que sair, tá 2-0. Já são três, já são quatro, já são cinco. Tá bom, a gente tá vendo, pô. Faz parte, velho. Vamos, Palmeiras. Vamos acordar, velho. Vamos. Manter o ritmo. Uma bola, Lava. Aí o Rony. Tenta a jogada. Lançamento lá. Se Zé Rafa vai pra fazer. Gol! É o Balusa, é, papai! Bola, bola, Rony, seu xaropeta! Vamos, porra! Pica a ponta lá pra cima, porra! Porra! Excelente, caralho, excelente! Boa, Rony, seu louco! Luxa é foda, né, mano? Luxa é de meio dia, mano! Luxa é de redondinho, mano! Luxa é um cu redondinho! Golaço, velho! Golaço, golaço, golaço! Para o Zé, caralho, Rony, mano. E sim, caralho, mano. Adriano, mano. É isso, mano. O convite ajudou o Rony, mano. Boca vai jogar pra caralho. Bota bolão. Faz louco. Alô. Ah, é
ele é ruim mesmo. Ele é louco, mano. Ele é ruim dos ruins mesmo. Ele é, mano. Ele tava legal. Ele consagrado. Ele finaliza mal pra caralho. Então, ele é conquistado. Ele finaliza mal com a perna direita. Imagina com a esquerda. Eu vou te falar. Ai, é, esse tinha que ter feito o gol, mano. Sozinho. Vai, vai, vai. Toca dele de novo. Vai, Rony. Caralho, Rony. Vai, Rony. Ai. Ei, o goleiro mandou nela! Caralho, o goleiro passou. Ele tá sozinho, ele podia pisar na bola, ir pra direita e bater, tá ligado? Ele tentou. Lembrança pra ele. O Ramires é um volante, ele tá jogando uma partida memorável, o melhor jogo do Palmeiras. Mas de primeiro volante. Porque o Patrick ele fala. Caralho, memorável, não sei aonde. Ele não tá mal. Ele não tá mal. Não, é que assim, se você pegar as partidas do Ramires. Se você pegar as partidas do Ramires. Essa tá média. Tá doidinho. Então, na teoria, essa é a melhor partida do Ramires do Palmeiras, tá ligado? Ele fez um normal, entendeu? É, pega na partida memorável, eu não sei aonde ele tá. Pensado tava lá comigo. Aqui o escanteio cobrado. Oh, caralho, hein? Caralho, velho. Manda o cu, porra. Se fuder, mano. É o Rony, porra. Tomar gol de escanteio é uma palhaçada, hein, mano. Se fuder, mano. Devia ter feito gol, né? Muito bem. Faz falta esses gols. Sempre bola alçada na área, o goleiro do Palmeiras. Cara, com uma coisa que eu dei agora, e com efeito, e o Palmeiras. Olha o cu, velho. Gol no seu jogo na primeira. Caralho, mano, tem a chance de fazer 4-0, velho. Aí cai nesse louco a bola. Não, porra, ô. Quer entrar com a bola no gol, caralho? Lucas Lima se apresenta. Vai, louco. Vai na velocidade. Ei. Foi empurrado. Mas e falta, cara? Caralho. Porra, velho. Olha o Garcês ajeitou. E aí? Ai! Caralho, em Palmeiras, mano. Vai tomar no cu, mano. Não, não, Danilo. Não, foi contra não. Contra do Ramires. Exato. Parabéns, hein, Ramires. Ó, te fuder, vai, Cauê. Nota zero, hein. Palmeiras, vai com tudo a batida. Boa, boa. Será que foi contra mesmo? Foi. Vai, Ramires. Vai te fuder, vai. Vai embora. Jogou bem hoje, mano. Ah, quem jogou bem, mano? Você é louco? Que porra jogou bem, mano? Ele fez o básico. Tipo assim, ele tava jogando, o cara não comprometeu, mas o cara. É, não é, só o cara não comprometeu. O cara não comprometeu. Não adianta, mas não fez nada. Ele eu também não gosto. Vai jogar ele, não vai lá na casa dele. Um milhão pra jogar essa bolinha que ele joga aí. Briga com o Márcio, mano. É, briga com o Márcio, então. Um milhão pra jogar essa bolinha que ele joga aí. Ah, jogou bem. O cara só não fez cagada, mas isso não é. Aliás, fez, né? Gol contra foi culpa dele. O que eu falo, mano, o Thiago Santos é 10% do salário dele e joga mil vezes melhor que ele, mano. Tá bom, Rony, vai, tá bom. Tu perdeu um gol na cara do gol, mas tá bom, tá bom. Do Rony pra entrada do lugar. Próxima quarta. Parabéns, Fumeira. Portuga! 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 Caralho, parabéns. É isso aí, rapaziada. Final de jogo. Palmeiras 3. Golfinho 1. É, Pepe, vitória importante aí, né? Cara, importantíssima a vitória, né? O adversário não é tão ruim assim como a galera falava, nem né? Tão difícil, né? Nem tão difícil, mas o Palmeiras vem todo desfigurado, né, cara? Muitos desfalques, né? É, mesmo assim, o time do Palmeiras ainda fez um primeiro tempo excelente, né? O segundo tempo foi, os caras apertaram e tal. A gente poderia até ter matado o jogo de vez, né, com o Rony, mas o Rony foi displicente. E o Ramires fez o gol contra, mas é isso, cara. A vitória é importante, primeiro jogo fora de casa e agora a gente decide em casa. Cara, excelente vitória, mano. E rapaziada, eu quero agradecer muito aqui ao Rodrigo 30, que ajudou a gente aí a assistir o jogo aí pela Fox, né? É, ele passou o link, o login, né? Passou o login dele aí pra gente, a gente tava tendo um probleminha aí pra assistir. É, a gente tava tendo um problema pra ver online, enfim, agradece aí a TV. Valeu, Rodrigo. E o react hoje aí é pelo Rodrigo aí, rapaziada. Obrigadão pela força aí, é nóis. Obrigado, Rodrigo. E ó, clica aqui, ó. Clica aqui pra você assistir o vídeo do Donati que ele fez depois do jogo, ó. Clica aqui em cima. Foi, clicou? É nóis, rapaziada. Aquele abraço. E aí, ativa o sininho, dá o like e se inscreva no canal que não é inscrito, hein? É isso aí. Ó o drone, ó o drone.